Olha lá. Ele vai ali. Já vi. We're leaving. We're sailing away. A gente deu outra vez e ali. Olha ali os bus da escola todos em filinha. We already have lunch on the boat. And it's hot I'm done now. I have to show my baby now. She's I have to show my baby. They didn't really do another song. She was thinking being good this time. Tá? Ele tá vendo o que quiser. Vá, beijinho. Vá, tchau, Deus. Só, agora estás a jogar e nós vamos acordar. Vá, beijinho, adeus. Deixa-me olhar. Diferença de temperatura. Já estás a tomar alguma coisa? Então vá, olha. As melhoras, beijinho grande. Beijinho, adeus. Aquela era a mesma que eu gosto. Ali aquela, sim, já viste. It's right.